Oi, gente, hoje a gente vai acender essa fogueirinha de palito de fósforo e tá aqui atrás do aquário. Não faz isso em casa porque é muito perigoso. Então, vai, vó, vamos acender. Não, vó, o celular vai pegar fogo. Deixa bem assim. Deu pausa? Não, calma. Dá pausa. Ah, eu não quero que pegue aqueles lixos lá atrás, eu já falei. Ou não, como é que começa? A gente vai acender Não, mas você... um negócio bom dia. Ei, bom dia, a gente vai acender. Vai, vó, vamos. Você viu o quê? Ué, fogueira Ah, você não falou? de palito de fósforo. Isso, mas só pode fazer isso perto da... Vovó, Porque é muito perigo. gozo. Lá atrás tem um aquário cheio de água, vai lá posta água. Para salvar em casos de necessidade, mas a vovó está junto. Olha, agora, fogueirinha do arquilo. Vai acende, vó. Vai, conta. 2, 3. Oh, foi embora. Acendeu, acendeu. Ai, tô com medo. Ai, interrompe quando tá. Eu tenho que pegar outro fósforo. Porque esse não adianta nada. Então espera, vó, que eu vou dar pausa. Mas quando parar, quando der errado, tem que dar pausa. Vai começar o fogaréu. Ai! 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 Que ai! Ai, vai pegar fogo! Ai, tô com medo! Ai! Tem fogueira, tem balão, é noite de São João. É, larilarirará. Por que ela tá queimando do outro lado? É, porque vai pegando de fogo. Onde tem pontinha de pólvora é o perigo. Esse que é o perigo. Tá derretendo! Meu Deus! Eu quero soprar! Não, deixa terminar, depois você termina. Então foi esse o vídeo, gente. Olha. Deixa pra cá. Beijo. Tchau. Curtam, dá um like. Dá um like, se inscreve no canal. Beijo.